E aí, pessoal, tudo bem aí? Traders, futuros traders, empreendedores, pessoas do marketing digital, pessoas que estão aí em busca de fazer dinheiro de verdade no mercado financeiro, dinheiro de verdade através da internet, trabalhar na internet. Bom, é para você que eu venho falar aqui hoje, tá? Já tem um tempo aí, alguns meses, que eu venho operando através de mesa proprietária e venho falando para a galera, né, que mesa proprietária ela é muito boa, principalmente para quem tem pouco capital, tá? Mas também é boa para quem tem muito capital e não quer arriscar o seu próprio capital, principalmente quando a pessoa está numa fase onde ela quer escalar os ganhos, né? Porque uma coisa é você fazer dinheiro todos os dias, fechar toda semana no positivo, todo mês no positivo. Outra coisa é você sair de um patamar. Por exemplo, eu já há muito tempo que eu estava num patamar de R$ 2.000 por dia, né? Já há muito tempo já. E eu não conseguia sair desse patamar, por quê? Porque, cara, é o meu dinheiro, cara. Eu sei o que é perder dinheiro, eu sei o que é perder muito dinheiro. E uma vez que você começa a ser lucrativo no mercado financeiro, uma coisa que você aprende no mercado financeiro é que dinheiro bom é dinheiro no bolso, né? Só cracudo fica apertando o botão igual um doente mental o dia inteiro. Então, assim, o que que precisa? Cara, primeiro é o lado emocional, tá? E o que eu percebi comigo, vou falar da minha experiência, o que que está fazendo essa chave virar? O fato de eu saber que o dinheiro que eu estou trabalhando não é o meu dinheiro, é o dinheiro da mesa proprietária, ou seja, eu passei no exame ou entrei numa mesa proprietária que já me permite operar diretamente com o dinheiro da mesa, enfim, o dinheiro que eu faço já coloco no meu bolso, o que que eu tenho percebido? Que o fato de saber que esse dinheiro, se eu perder, esse dinheiro é da mesa, ele está me dando mais coragem, mais resiliência. Eu tenho ficado muito mais centrado em executar, em confiar que o preço pode chegar nas regiões que eu determino, que eu consiga de fato chegar no financeiro que eu determinei. E o resultado disso é que eu tenho me superado, eu tenho conseguido fazer bem mais do que os R$ 2.000 que geralmente eu costumo fazer por dia. Né, tenho feito através da mesa 3, 4, 5. Por exemplo, hoje a gente chegou a fazer só em duas mesas, se a gente somar mais de R$ 9.000 em duas mesas. Só que a gente tem outras quatro mesas que a gente busca uma média de R$ 500 por dia. Então a gente já conseguiu também mais 2 mil. Então, se eu somar hoje, foram mais de R$ 11.000 no dia de hoje. Então eu certamente levaria pelo menos mais uns 2 a 5 anos, que era a minha programação, para chegar num faturamento acima de R$ 5.000 por dia. Dentro da minha forma de operar, dentro da minha condição de operar, que é não ser um cracudo, não ser uma pessoa jogadora. O pessoal que não faz dinheiro no mercado financeiro, ele é um jogador. Se você não quer ser um jogador, você tem que aprender a fazer as coisas do jeito certo, tá? Por exemplo, vou dar uma olhada aqui, mostrada para vocês aqui. Olha quantas operações nós tivemos aqui dentro do nosso operacional. Se a gente olhar aqui, ó, deixa eu pegar aqui, por exemplo, ó. Aqui é o índice, né? Do lado esquerdo aqui está o índice, tá? Deixei ele até maior aqui, porque é onde a gente, inclusive, incentiva as pessoas que estão começando, né? Todas essas setinhas aqui que a gente vai colocando são oportunidades que pagaram no mínimo 50 pontos, 100 pontos. Ou seja, se a gente somar aqui meio que por cima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32 oportunidades. Talvez umas duas aqui deram loss, entendeu? Então, assim, são muitas oportunidades dentro do nosso operacional. Cara, é algo assim extraordinário, é fantástico esse nosso operacional. E no dólar não é diferente. Oportunidades que a gente busca aí na faixa de 2 a 4 pontos, né? Ou mais, dependendo aí da habilidade da pessoa, o tempo de tela que ela tem, e também em executar as estratégias que a gente ensina aqui também. Tá? Então, se você pegar aqui por baixo, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 operações, talvez uma ou duas aqui tenha dado loss aqui, que eu acredito que acho que no dólar nem teve loss. Deixa eu dar uma olhada aqui por cima. Realmente o dólar hoje nem loss, a oportunidade que nós tivemos de ter, entendeu? Então, se você pegou, por exemplo, 2 pontos aqui em cada entrada, nessa brincadeira que você pegando 2 pontos aqui, você fez 38 pontos, né? Óbvio que você teria que ter operado até essa oportunidade aqui, que foi às a 1h42 da tarde. Tinha que estar operando até 1h42. Se você tivesse feito as entradas, você teria feito esse financeiro. Então, o que que eu queria mostrar para você hoje aqui, ó. Olha a diferença de você operar na sua conta, você buscar ali R$ 2.000, que já é algo que eu faço já há alguns anos, né? Desde que eu me propus a fazer 100% mercado financeiro de 2000,
E 20 para cá, eu não tenho feito menos que R$ 2.000 por dia. É a minha métrica. Apesar de que teve um período que eu dei um downgrade ali, eu voltei para 1.000, mas foi um período muito curto. Em menos de 6 meses, eu já estava fazendo 2.000 de novo. Então, nesse período todo aqui, a gente pode dizer que uns 3 anos e meio, mais ou menos, eu tenho feito no mínimo 2.000 por dia, né? Mas a gente vem operando, fazendo acima de R$ 500.000 por dia desde 2018, né? Então, vamos lá. Vou mostrar aqui para você, só para você ter uma noção, tá? Ó, então aqui, ó, tá vendo que tá escrito simulador aqui, ó? Porque essa daqui é uma mesa que ela já te permite operar direto no simulador remunerado. Então, tudo que eu faço aqui, eu já recebo. Então, tem uma data de aniversário, a data que você entra, a data que você vai fazer o seu recebimento, tá? Então, ó, no índice a gente operou muito pouco. Hoje a gente fez aí cerca de R$ 115, tá? E no dólar nós fizemos 4.026. Vou abrir aqui o relatório de performance para você ver, ó. Vou esticar ele aqui, ó. Aliás, estiquei a parte errada aqui. Vou esticar aqui o relatório de performance. Ô, meu filho, tá difícil o relatório de performance. Vou jogar ele aqui assim mais para cá, porque eu tô bem num cantinho ali. Aí eu fico pegando a parte que não é para pegar. Aqui, agora sim, ó. Então, relatório de performance. Então, você vê, ó. Tem gente que olha e fala, ah, mas você operou com tudo isso? Não, né, meu filho? Aqui, ó. Operamos de um em um contrato. É a nossa estratégia que a gente ensina, né? Scalp dentro da operação. A mesma coisa, giramos 297 contratos no dólar. Nenhum mais do que um contrato, ó. Todas as entradas aqui, ó, tá vendo? Fantástico, ó. Do declínio ao topo, nós tivemos praticamente nada, né? Se você olhar aqui, ó, nós ficamos muito pouco negativo aqui, ó. 574 para 4.100, né, cara? Ficou assim, vai, 10% da proporção, né? 90% do tempo positivo, né? Então foi um dia aqui extraordinário para a gente dentro da mesa aqui, a T3, que é uma que você já começa no simulador remunerado, tá? Bom, vamos dar uma olhadinha aqui também na outra mesa proprietária aqui, que é a MIDI. A MIDI é uma mesa que a gente já passou pelo exame, pelo simulador remunerado, e estamos na conta real, tá? Então vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Nós fizemos aqui cerca de 138, tá? No índice. Chegamos a estar aí mais ou menos com uns R$ 300, mas aí eu estava ao vivo com o pessoal, comecei a falar, aí a gente fica naquelas vezes aquela empolgação, acabou que eu deixei voltando um pouquinho aqui, eu achei melhor durante a live com o pessoal zerar a operação, tá? E no dólar, nós fizemos 5.423, tá? Eu vou colocar aqui o relatório de performance, tá? Coisa que a galera da internet aí não costuma fazer em vídeo, né? Só mostra print, né? Print totalmente manipulável, né? Mas vamos ver aqui, ó. Nossa, tá vendo? Tivemos várias operações, ó. Quatro operações, porém, ó. Mesma estratégia, ó, vários scalpzinhos dentro da operação, ó, tá vendo? A gente vai fazendo aqui as operações e tá, tal. Ó. Ó, aqui, ó, giramos 322 contratos aqui no dólar, tá? Ó, olha aqui, ó, tudo de um em um, tá? Essa é uma estratégia que a gente ensina, uma estratégia avançada. Temos estratégias mais simples para iniciante, para intermediário, e temos essa estratégia que já é para usuários avançados, tá? Cara, essa aqui, ó, conta real, né? A conta da Warren aqui, ó, que é a corretora que a MIDI usa, tá? Fantástico, cara. Deus é bom o tempo todo. Cara, se você quer aprender a ter uma percepção de mercado, um entendimento do mercado de uma forma mais simplificada, sem essa coisa de guru, de achar que o cara que está te ensinando é um alienígena, é o melhor do mundo, não sei o quê. Tá? Não, aqui não, aqui eu sou igual a qualquer um, cara. A diferença é que eu pego e faço. A diferença é que eu falo, eu vou parar, eu paro, entendeu? Então, se faz sentido para você aprender junto comigo, eu não vendo curso. Então, se você quiser aprender comigo, vai ser no individual, é eu e você. Tá? Faz sentido você aprender junto comigo? É só você clicar no link da descrição, chamar a gente no WhatsApp, eu vou te passar uma proposta. Se fizer sentido, a gente fecha e você vem operar junto comigo. E ainda vou te dar de brinde depois, ainda você vai ficar uns 3 meses dentro da nossa sala ao vivo aí, para colocar em prática mesmo os conhecimentos que você aprender. Tá? Eu vou dizer para você, não tem muita dificuldade não, tá? Os gurus aí ficam falando que você tem que levar 1 milhão de anos para aprender, não. Em um único encontro comigo, eu já te ensino todo o operacional. E aí, obviamente, ao longo de 3 meses, depois dentro da sala ao vivo, você vai colocando em prática, vai tirando as dúvidas, vai ganhando cada vez mais confiança, ao ponto de você ter resultados extraordinários também, tá? Dentro da nossa comunidade, tem pessoas que ganham R$ 200 por dia, R$ 100 por dia, mas tem gente que ganha 500, ganha 1.000, 2.000. Depende de cada um, tá? Cada um tem o seu tempo. Não se apresse. Não se compare com outras pessoas, tá bom? Cada um tem o seu tempo. Tem gente que vai mais rápido, tem gente que vai mais devagar. Mas uma coisa tem que colocar na sua cabeça: as pessoas que mais têm resultado são as que vão mais devagar. Tá bom? Faz sentido?
clica no link na descrição, segue a gente nas redes sociais, dá um curtiu aí se gostou, se achou que eu sou sincero, cara, dá um joinha, se achou que foi uma bosta o que eu falei aqui, pode dar um dislike aí, beleza? Tamo junto, Deus é bom o tempo todo e... Chamou, bebê!